Só tem a maior população, né?
Quero tirar uma
foto depois. É isso aí, galera. Vamos falar de palma pra galera que tá aí à frente do evento. É isso aí, moçada. Que também ele faz acontecer, faz evento, certo? É, a gente tem aqui de São Benedito, a gente tem um respeito muito grande, né? Tem a equipe dele, certo? A equipe dele. É, chamar o professor Mariano e o professor Lourão. Por favor, vocês entendem aqui, por gentileza. Participação especial. Ele não escutou ainda. Ele não escutou. Professor Mariano. Janaína. Técnica. Professor, deu um... Troféu de participação especial.
Tirar uma fotinha, tá bom?